Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou Marcelo e no vídeo de hoje, provavelmente oxigênio através da eletrólise. Então, eu vou começar a preparar aqui. Só que eu não posso abrir aqui, né? Se eu abrir essa parte aqui, eu vou começar a ter problema com esse gás natural vindo para a base. Preciso começar. Vamos lá. Não tem nenhum duplicante chegando agora. Os drecos tá tudo ok aqui. Não esquece de deixar o like, né? Pra ajudar a gente aí. E vamos jogar. Vamos que vamos. Deixa eu ver aqui o que eu posso fazer. Quantas eletrólises cabem aqui? Vamos ver. Células eletrolíticas, né? Cabe uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez. Cabem dez, uma do lado da outra. Não preciso de tudo isso. Só preciso de. Para fazer oxigênio, eu só preciso de duas. Vamos ver. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou deixar essa parte para armazenar. Aí, aqui embaixo. Por enquanto, eu vou fazer o bloco normal mesmo. Vamos abrir aqui. Enquanto eles vão abrindo ali. Agora, não sei se eu fecho aqui já. Eu já deveria ter isolado a base já. Essa é a verdade. Vamos ver. Tem que liberar espaço aqui para esse geyser, né? É verdade. Não posso esquecer de liberar essa água. Eu preciso já liberar essa água, mesmo que eu não tenha como. Vamos fazer as contas aqui da liberação de água dele. Vamos ver aqui. Bom, só tem um detalhe, né? A gente só vai conseguir saber exatamente depois que ele for analisado. Então, o que que eu vou fazer? Eu não posso ficar vindo aqui o tempo todo. Mal tem oxigênio aqui, ó. Não posso ficar dando esses vacilos, não. Vamos cancelar. Eles ainda estão pegando o material ali em cima. Eu preciso fazer uma saída para lá. Fazer aqui então, ó. Colocar os trajes aqui, ó. Vou pôr trajes aqui, ó. Porque senão eu vou acabar machucando meus duplicantes. Eu vou cancelar tudo que eu fiz aqui. Aqui eu vou colocar prioridade 4 por enquanto. Deixa rolando lá. Aí, prioridade 4. Beleza. Vamos. Como essa aqui é a reta que eles estão entrando. Deixa eu ver. Vamos colocar os trajes aqui, ó. Duas saídas da base com traje. Estações. Ponto de checagem, nunca esquece de virar a setinha, tá? Com a tecla O. Aí vamos começar colocando uns quatro trajes. Assim tá bom. Energia. De onde podemos puxar esse gato aí? Vamos puxar um gato. Como é que tá isso aqui? Esse aqui tá com 1860, mas mal gasta 120. Isso aqui é mais a parte do. Ah, tá. Gasta 1000 e. Tá, 1080. Tá gastando mais do que deveria, né? Mas não tá chegando a danificar os cabos, não. Esses dois aqui estão pro. Pra cafeteira e pro. E pro arcade. O total dos dois é 1200 mais. 480 ainda sobra energia, dá pra colocar nos trajes lá em cima. O problema é que eu vou ter que levar com cabo condutivo, né?
tem essa linha aqui que eu mal estou usando, mas eu vou usar ela depois. Aí vou ter que levar com cabo condutivo para lá. Vou colocar aqui uma ponte condutiva. Tenho 3 toneladas quase de ouro. Aí. Energia. Vamos colocar os tubos. Pode ser qualquer tubo. Deixa eu já aproveitar e, por enquanto, fazer mais um desoxigenador. Enquanto eu ainda tenho algo, fazer logo aqui embaixo da bomba aqui. Ainda tenho quase 4 toneladas de alga, eu tenho mais alga para pegar ainda. Ó, tem alga aqui. Eu poderia até pegar ela já. Pra já ir dando uma acelerada já nas coisas. Depois a alga vai ser só para os pacus. Deu um ovinho de Dreco, não? Drequinho. Não, ainda não botaram ovo de Dreco plástico lá. Ó, tem alguém machucado já, o João. Ixi! O João tá bem machucado, tem que fazer maca. Fazer duas só por enquanto. Não sei se eu faço já o centro médico já aqui. Fazer, né? Tá aqui mesmo. Preciso de uma privada. Não vou fazer não. Quem é? É o João. Já já eles vão estar todo mundo com traje e não vai mais precisar. Vamos ver aqui nos vitais aqui quem é que tá zoado. É o Jonas e o João. O João perdeu metade da vida. Deve ter sido no vulcão. É o João e o Jonas, né? É, e o Jonas. É, quando eles ficam machucados, eles perdem agilidade, tá? Eles andam mais devagar. E o Jonas. Aí, vamos se curar, vamos. Vou colocar 9 aqui pra alguém vir cuidar deles. E aí depois que a gente fizer essa saída aqui, aí eu posso já cancelar essa daqui já. Essa entradinha medíocre aqui que tem lá para aquele ambiente. Tá ociosa a fumarola. Ó, tá começando a derreter já aqui, ó. Falta estação de pesquisa. Ah, tá, ele já chegou no na parte aqui de pesquisar os. Vamos ver os trabalhos, como é que estão. Paulo tá quase completando lá. A Camila tá com. Eu vou tirar ela daqui. Depois que eu trocar as comidas, eu volto ela de novo. O João já pode ser. Aqui, a Camila. O que a Camila gosta de fazer? Ela gosta de ser engenheiro geral. Mas vai ser office boy. E o Paulo, vou esperar ele terminar aqui. Ele tá com 15 de moral, expectativa 16. Tá bom. Quem é que tá estressado? É a Camila. Ainda bem que eu tirei ela. Preciso correr atrás do trigo das neves logo, da plantação de trigo das neves logo. Provavelmente eu vou colocar ela aqui no lugar dos banheiros. Não sei. Talvez eu já deva começar. Os apartamentos. Agora eu fiquei em dúvida. Não, primeiro pegar o plástico, aí eu já faço os apartamentos certo de uma vez. Marolinha, ganhando pressão. Quanto eu tô aqui de gás natural? 126 quilos. 189 quilos por bloco. Só tem um pouquinho de gás errado aqui, né? Tem umas gramas aqui de oxigênio poluído.
Vocês estão indo pegar o quê ali? Chegou alguém. Não, e não. Oh, não vem ninguém com manuseio. Deixa eu colocar aqui os tubos. Por enquanto vou deixar um só. Já acabou a alga aqui. Como é que o povo vitais agora? Aí, todo mundo 100% agora, beleza. Já vai chegar oxigênio, já... Eu tenho trajes? Quantos trajes eu tenho? Tenho dois trajes, preciso fazer mais dois. Eu tenho 32 fibras de caniço sem plantar caniço. Tá vendo? Não precisa plantar o caniço. O que vem na... Na tela, o que está espalhado pelos biomas aí é mais que o suficiente. Muito mais que o suficiente. Eu só fiquei nervoso que eu perdi todos esses cogumelos no começo do jogo, né? Tava tudo pertinho um do outro. Aqui eles já começaram a abrir já. Eu preciso pôr aqui... Desodorizador. Um aqui por enquanto. E um aqui talvez. Por que não? Então a reta da base é essa aqui agora, né? Vamos começar a delinear já o... Vai pegar na escada, certo. Depois a gente vai fazer outro acesso pra lá. Beleza. Então aqui. Bloco adiabático. Deixa eu ver até onde vai isso aqui. Já era pra ter feito isso antes, tá? Pode ficar perdendo muito tempo, não. Faltou entregar os trajes, né? Vou puxar os tubos logo. Olha lá, agora eu tô com dois... desoxigenador aqui só para produzir o oxigênio. De qualquer maneira eu tava precisando mesmo, que só dois não tá dando conta de 10 duplicantes, que eu tenho um que respira por dois. E entrou o gás errado aqui já. Tá entrando oxigênio poluído. Ah, mas já acabou. Aquela portinha já aqui para... Já garantiu o bom andamento do serviço. Dá uma acelerada aqui. Caramba, tá entrando. Aí, agora parou. Tem mais oxigênio poluído na base? Vamos ver como é que tá os germes. Opa, painel errado. Aqui tá certo, é isso mesmo. O Bruno tá bem sujinho, precisa de um banho.
certo. Aí aqui já vamos puxar aqui com bloco de rocha sedimentar. Essa altura aqui, né? Isso. E aqui a gente vai repetir esse esquema aqui embaixo aqui, ó. Pra se eles forem escavando o limo já. Desodorizador aqui, um aqui. Depois eu preciso testar esses. As coisinhas novas aí. Aí beleza, já tem. Já tá liberado os trajes. Vamos que vamos. Vamos acelerar isso aqui. E fechar isso aqui. Eita, lascou o cara, hein? Ele consegue sair. Só esperar que ele saia. Isso, respira bastante, germe. Tá no horário dele de descanso. Aí, filho, agora sai daí. Tá vendo? Amizade é isso aí, ó. Copio as configurações desse aqui pra este. E posso deletar isso aqui. Deixa eu só cancelar aqui primeiro, esperar eles tirar o limo. Tem limo aqui ainda? Tem 2 toneladas ainda de limo. Aí, tá pra pegar limo? Isso, beleza. Aí, pô. Pronto aí como se resolve rapidinho um acesso a um vulcão, geysers e afins. Agora eu já posso tranquilamente construir o que faltava aqui. E eu vou continuar subindo por aqui, aproveitar que isso aqui é o ponto mais alto da minha base. Que eu preciso fazer o observatório já já. Então vamos subir aqui até onde der. Vamos ver o que a gente encontra. Esse eu vou fechar aqui de absalito então. Tem que agora chegou a hora de liberar os geysers. Agora tem traje para os dois lados. Se vocês acharem que eu tô indo muito rápido, depois vocês deixam aí nos comentários, né? Às vezes eu tenho a impressão que eu tô fazendo as coisas muito rápido e... eu posso estar prejudicando aí quem... quem tá tentando aprender, né? Apesar que eu tô fazendo os tutoriais ao mesmo tempo, né? Então... aqui dentro eu vou colocar uma planta do frio. Acho que uma planta do frio só vai dar conta de... tô fazendo isso aqui de arenito? Ah não, rocha sedimentar. Deveria fazer de rocha ígnea. Por que rocha ígnea? Porque é o que eu tenho aqui perto. Vamos liberar. Aí, quem vier aqui já vai fazer tudo de uma vez. Por que eles vão construir? Não estão construindo isso aqui. Eu coloquei prioridade 9. Beleza. Olha lá, caminho já limpinho. Só deletar isso aqui agora. Não tem problema se tiver germes aqui, que agora eles estão com... é, só esqueceram de... vai passar um oxigênio poluído aqui, né? Já tá passando, cheio de germes.
Vou fechar a parte de cima. Vou colocar aqui, ó, um desodorizador. E um aqui. Aí, agora como é que tá as profissões? 98% o Paulo. E a Ana 100%. Agora a Ana vai ser zeladora. Boa, Ana. Como é que tá esse vulcão? Ocioso. Vamos analisar ele já. O que mais? Ocioso aqui também. Depois eu preciso esperar um pouquinho para analisar ele também. Essa fumarola. Construir aqui, construíram. Vamos continuar. Vamos isolar agora a base, isolar os geysers. Vamos até aqui. Escadinha de rocha ígnea. Um espaço grande. Acabou meu obsoleto. Olha lá, tá analisando já o vulcão. Quem chegou? 5 de manuseio. Ótimo. Não importa se não cava. Esse aqui é aspirador de ar. Vai ser a Ana. Olha, essa aqui chegou como Ana e tinha uma Ana, mas já foi já. Coincidência? Tem 4 de manuseio, 3 de criatividade. Não, não importa. Essa aqui, ideal. É o que a gente tava precisando. E quem ela vai ser? Não sei. Deixa eu ver. Você achou que eu esqueci de você, né? Suelen. Faz tempo que você não comenta, mas eu sei que você tá aí. É Suelen Nayara, não é isso? É Nayara com Y. Suelen Nayara. Aí. E o restante não precisa porque é muito grande. Vamos lá, seja bem-vinda, Suelen. Você não cava, né? Mas tá bom, você vai ser a nossa engenheira geral. Imprimir. Vamos ver aqui. Opa. Engenheira geral. Suelen. Boa. Já já a gente vai precisar de engenheiro elétrico, então ela já vai se arrumando já aí. Certo aqui, estão construindo. Aqui também. Já já vou liberar essa fumarola. Só eles construírem tudo aqui. Ó, tem bastante alga aqui também. Pegar essa alga aqui também já. Sim, quero liberar isso aqui o mais rápido possível. Acabou meu absalito. Preciso melhorar as comidas. Eita, dormente. Vamos abrir aqui. Por enquanto, deixa eu deixar isso aqui aberto. Quanto de gás natural tem aqui? Não tem, tem uma quantidade razoável, né? Vou me focar no hidrogênio. Assim que eu terminar toda essa parte, preparar todos esses, análise pendente. Vamos, libera logo isso aí antes que o cara venha analisar. Vou ter que cancelar. Tem que cancelar, não teve jeito. Ia quebrar o traje. Se ele terminar ali, eu analiso outra vez. Aí.
Pô, liberou aqui. É, não tem absalito aqui perto, estão indo buscar absalito lá longe. Barrela aqui, eu ainda nem usei barrela nesse episódio, né? Depois que eu desenvolvi essa nova técnica aí. Nem precisa. Barrela só serve agora mesmo só pro. Aí, boa. Tem que desligar isso aqui. Eu preciso mudar. O que que eu preciso mudar aqui? Eu preciso mudar esse temporizador para um leitor de pressão aqui, ó. Eu preciso analisar isso aqui também. Preciso mudar isso aqui. Aqui, né? Pode ser aqui ou aqui, tanto faz. Melhor aqui. Leitor de pressão. Sensor de ar, né? Preciso mudar para isso aqui. E preciso limpar aqui o chão. Temos 300 quilos. 3, 6, 9, 12. Temos 1.200 quilos aqui de gás natural. Essa fumarola liberou até ficar dormente. E aí eu vou deletar esse temporizador. Por que que eu preciso desligar o sistema depois que fica dormente a fumarola? Porque senão como vai entrar em vácuo aqui embaixo, se as portas continuar puxando e aqui for tudo fechado, vai começar a sumir meu gás natural, simplesmente desaparecer. Porque a porta toda hora vai consumir um pouquinho desse gás natural no, na abertura e fechamento. Então agora que já tá dormente aqui, eu abri aqui, vou analisar a fumarola, vou tirar essa água poluída daqui, falar nisso. Vamos tirar e tirar também o gelo, essas coisas, tudo que tá aí dentro. E aí depois a gente fecha de novo, depois que ela tiver analisada. Vamos colocar aqui um. Só para tirar essas coisas daí de dentro, de granito, isso. Vou colocar aqui, ó. Beleza. Eu vim aqui comentando a respeito do calor específico da água poluída. O ponto de fusão, tá? Não tem nada a ver com o calor específico, tá? O ponto de fusão. O ponto de fusão da água poluída, ela continua sendo menos 20 graus, tá? Então a água poluída ela continua congelando com um ponto bem mais baixo do que o da água comum, tá? O que mudou é que o calor específico, tá? O que precisa para aquecer, a quantidade de calor que precisa ser emanado, ou frio, né? Para aquecer ou resfriar. Um grama desse objeto passou a ser o mesmo da água comum, tá? Então isso quer dizer que agora os dois têm a mesma a água potável e a água poluída, elas têm a mesma relevância de aquecimento, tá? Antigamente a água poluída, se eu não me engano, era 6 o calor específico dela. Então ela demorava mais para aquecer, tá? E demorava mais para resfriar também, tá? Agora as duas têm o mesmo fator. Tá? Tanto a água poluída quanto a água potável. Mas o ponto de fusão delas continua o mesmo, tá? Não vai confundir as coisas, não. Beleza, tá pesquisando ali? Será que terminou lá em cima o vulcão? Ah, nem terminou. O cara nem termina um serviço, já faz outro. Sai daí, filho. Tá terminando aqui, beleza. Aqui dentro vai precisar de uma planta do frio. Vou colocar ela mais ou menos aqui nessa altura. Vou pegar um bloco aqui de rocha ígnea. Aqui. E fazer um vasinho aqui de rocha ígnea também. Mais ou menos aqui. Aí, tá construindo. Tá pesquisando lá embaixo a fumarola. E aqui, deixa eu ver se a gente já pode abrir. Já pode abrir já. Já tem para onde a água escorrer aqui. Eles estão com o traje mesmo, não tem problema. Tem mais absalito aqui para pegar.
fazer essa primeira fiada, depois ele faz a segunda. E começar a armazenar essa água já. Tudo certo. Eu queria muito começar a mexer com o hidrogênio nesse episódio ainda. Vou fechar aqui. Com a porta aqui. E aqui também, provavelmente. Vou deixar até feito aqui. Tem até ouro aqui, jogado no chão. Pensa nos duplicantes ricos. Os caras jogam ouro no chão. Ah, tá passando gás natural por aqui, ó. Ah, não tem jeito. Esse gás natural vai ter que ir pra base mesmo. Entendi por que que às vezes tá perdendo o bônus de moral. Eles estão se reunindo aqui em vez de se reunir aqui. É, não vou poder mexer com isso agora, por enquanto. Vai ficar desse jeito. Temos 130 mil calorias de cogumelo frito. Como é que tá a temperatura da base? Ó, tá vendo? Começar já a se preocupar já com o aquecimento já. Aqui tá tudo bem aqui no meio. Preciso atrás de mais plantas do frio. Tem uma lá em cima, né? Eu peguei uma aqui. É. Só esperar fazer o vaso aqui. Eu já coloco ela aqui e libero a fumarola. Ah, ainda bem que eu liberei a psalita aqui. Ah, tá dormente o Geyser. Já vamos analisar também. Esse aqui já tá para analisar também, esse aqui também, beleza. Nenhum ovinho de dreco plástico ainda? Ah, começou a faltar oxigênio aqui, vou ter que ligar o... Beleza, ok, ah, já... Já analisou esse aqui. Ele, próximo atividade. Nossa, 62 ciclos. Caramba. Fazer o quê, né? Tá sob pressão aqui. Mas ele tá soltando. Quando ele solta, pelo menos ele solta 800 gramas de oxigênio aqui. Já ajuda ela já. Porque senão ela não consegue escovar os drecos. Beleza, estão todos escovadinhos. Chegou mais um. Tripofobia, flatulento, sangue ruim, não construtivo e flatulento. Porra, tá difícil hoje, hein? Vou rejeitar tudo. Constrói aqui pra mim, por favor. E aqui vem uma planta do frio. Opa, pingou lá embaixo. Perfeito. Cadê? Olha o cobre resfriando. Cadê o cobre? Onde é que ele tá pingando? Aqui. Tá. Tem uma tonelada e meia de cobre a 18 graus já aqui, ó. Tá vendo? É simples assim para resfriar o metal. Não tem segredo.
aqui a gente vai colocar coletar somente tudo. E vamos tirar essas tranqueiras daqui de dentro. Queria muito que ele construísse esse bloquinho aqui, ó, para eu liberar a fumarola. Aê, começou a resfriar já o ambiente, ótimo. Primeiro passo foi dado para a fumarola de hidrogênio. Tudo certo aqui. Ah, estou construindo aqui, beleza. Aqui eu já posso desconstruir. E aqui eu já posso coletar tudo 9. E aqui eu tiro tudo do chão. Opa! Aqui só vai abrir quando tiver acima de 2 quilos. Aê, fia. Suelen já chegou já. Detonando. Beleza. Abrir só até aqui. Eu não posso abrir muito, porque senão eles vão entrar com o traje na base. E eu não quero que isso aconteça. Preciso, quando encher aqui, ó, é só tirar e colocar de novo, ó. Aí fica tudo armazenado aqui, fica tudo no chão aqui. É bastante coisa aqui no chão, né? Aí, porra, até que enfim. Vamos secar o chão. Espera aí que eu errei aqui. Secar o chão. Aí. Abrir essa fumarola que está dormente. Como é que está a temperatura aqui dentro? Está baixando já. Destruir aqui, né? E já vem aqui analisar também. Esse aqui está para analisar, esse aqui já foi analisado. Próxima dormência, 6 ciclos. Tá, vamos esperar ele dormir então. Esse aqui está para ser analisado e esse aqui está analisando. Beleza. É, vai uma bomba de gás aqui em cima. A princípio, né? Depois a gente decide o que faz com ela. Vou colocar aqui de cabo condutivo de cobre. Eu tenho bastante cobre, estou com 4 toneladas de cobre. Puxar para cá o fio e o tubo. Tubo adiabático, claro. De rocha ígnea. Tirar todo o lixo dali.
analisando rapidinho, né? Meu, Gabriel é o mestre da pesquisa. Falar nisso, ó, o Paulo 100%. Agora, Paulo, você vai ser zelador ou não? Office boy, né? Camila Dias já pode ser mensageira. E o Daniel completou aqui. Já pode ser. Ele já é office boy e ele já é mensageiro também. Ah, ele completou os quatro básicos, né? Que é office boy, mensageiro, zelador e encanador. O Daniel já completou ele. Então vamos ver qual que é o. Ele gosta de cozinhar. Ele pode ser engenheiro exotrage, mas. Tá com 14 de moral só, não é bom colocar não. Pô, ele tem 6 pontos de manuseio? Caramba, não sabe. Não lembrava disso. Então vai ser engenheiro também. Pô, não lembrava que ele tinha 6 pontos de manuseio. Pesquisando, tudo ok. Esqueci de tirar isso aqui também. Temperatura tá alta. Ó, daqui, dessa parte aqui, só essa partezinha aqui no jogo aqui, ó, vai praticamente carregar a nossa base. Só essa partezinha aqui. Metal refinado, água e o hidrogênio para os termonulificador. O que é isso aqui? Fósforo? Ah! Tá derretendo fósforo o vulcão. Boa. Isso é bom porque na hora que o fósforo resfriar, ele vira fósforo mesmo, né? O fosforito, depois que ele resfria, ele vira fósforo mesmo. Eu posso usar até para criar vagalume depois. A base tá meio bagunçada, tá? Eu tô sabendo. Os portadores de toque aí, calma. Precisa fazer algumas coisinhas, alguns detalhes antes de. Aí, analisou, fechou, limpou tudo. E beleza. Aqui já pode esquecer. Opa! Pronto. Também falta 60 ciclos para voltar à atividade. Meu amigo. Daqui 60 ciclos, já tô no espaço. Um ovinho. O que eu faço com esse ovo de pacu? Acho que eu sei o que eu vou fazer. Aqui. Na hora que eu jogar essa água aqui para baixo, esse oxigênio poluído cheio de germe vai subir de uma vez. Então já vamos nos adiantar. Colocando um desodorizador aqui. Já tem aqui, né? Mas. E um aqui na porta. Milhões de germes nessa água poluída. Sempre prioridade 9 no desodorizador, tá? Ih, caiu um limo aqui. Ó, já tá funcionando já ele, ó. Essa água que cair, todo esse oxigênio poluído vai ser expulso de uma vez. Olha lá. E junto com ele os germes.
Esse pacu vai cair aqui. Aqui eu vou trazer ovo de pacu. Nove. Já foram pegar o ovo? Já pegaram. E agora eu tiro o ovo de pacu. Pronto. Tenho 2 toneladas de alga. Escolhi um duplicante. Meu Deus, não construtivo, tripofobia. Cara, é um zero à esquerda, não faz nada. Sabores simples. Nossa, 8 de criatividade. Grandes bosta. Enquanto isso, a gente já pode ir fazendo calzinho, né? Ah, falar nisso, eu não comentei com vocês, mas o fóssil, tá? Ele, cada 100 kg de fóssil, ele faz 5 kg de cal, tá? E os outros 95 kg que sobra vira rocha sedimentar. Então, toma cuidado. Vai confiando aí 100% na opa, aqui. 10 ciclos para entrar em atividade. Beleza. Oxigênio poluído não tem importância. Depois ele sobe para cá, para esse ambiente aqui. Tem uma salinha aqui em cima. Vamos subir lá. E tem uma aqui embaixo, né? Eu tô vacilando. Tem uma aqui embaixo. Vou descer ali. Escada de rocha sedimentar. Ixi, a porta tá lá do outro lado. Caramba. Abre aqui, depois escadinha de rocha sedimentar. Aqui. Realizar bioescaneamento 9. Eu tinha feito isso pra cá também, né? Eles não desceram aqui. Ah, não dá. Rocha ígnea. Aqui. Aqui não é um vacilador. Aqui é aquele. É aquele ponto de interesse que tem as pimenta coquinho. E nessa parte aqui de baixo tem água. É, aqui não é um vacilador. E aí, tem dreco plástico já? Como é que é? Caramba, ainda não. Ovo de criatura. Tem um de dreco plástico, sim. Eu não ia enxergar nunca, mas tá aqui. Acho que eu deveria fazer a incubadora, né? Vou colocar ela aqui junto com o maquinário aqui, ó. E botar um cabinho aqui pra ela. Não demora muito pra nascer esse dreco plástico aí. Tudo certo aqui. Já tá construindo, já vamos colocar o ovinho aqui. Beleza. Organizar essa bagunça.
Dormente, volta em 43 ciclos, estuda o dormente. 9 ciclos para voltar e esse aqui 3 ciclos para dormir. Tá pingando lá embaixo. Tá pingando lá embaixo. E pelo visto eu não vou conseguir começar a parte do hidrogênio nesse episódio. Tinha muita coisa para ser feita. Se eu fechar aqui a base ainda, nossa. Bastante alga aqui, né? Agora que eu vi. Aqui eles conseguem construir para isolar. Eu não decidi até que altura que vai, mas provavelmente vai bem alto isso aqui, viu? Todo esse ferro, carvão, tudo isso aqui vai vir tudo para base. Nossa, quando eu for fazer isso aqui, vai ser bonito de ver, viu? Será que libera a câmera mesmo? Ctrl S? Alt S? É, Alt S. Pegar toda essa parte aqui. Ah, aqui é um vacilador. Vou voltar a câmera aqui. Não consigo. Eu consigo fazer as ações, tá? Através dos atalhos, mas eu não. Eu, fica tudo bloqueado, tá vendo? Eu consigo ver tudo, tá vendo? Eu consigo ter uma visão geral da base, mas eu não consigo fazer nada, a não ser colocar para cavar e as teclas de atalho, né? Normais. Mas construção eu não consigo fazer quando tá nesse modo aqui. Por isso que dificilmente eu coloco. Eu preciso. Cancelar isso aqui, cavar aqui. Ele pula aqui, consegue passar por aqui tudo. Aqui vai uma escada de rocha ígnea, né? Exploração, tá? Não esqueçam. Exploração. E aqui vai a escada de rocha ígnea de novo. Quero chegar nesse vacilador aqui. Certeza que aqui é um vacilador. Se eu não me engano, é aquele que tem água aqui embaixo. Realizar bioescaneamento. Todo mundo analisado, tudo certinho. Ainda nem começou a descer aqui. Caramba, dois vacilador pertinho, né? Um aqui e um lá em cima. Já tá com a serenada, o ovinho. A aguinha. A água tá difícil, hein, nessa série aqui. Na outra série a água tava mais tranquila, mas tá de boa. Só tô usando água pra. Aí que tá o segredo dos cogumelos, tá? É aí onde mora o segredo dos cogumelos. Agora eu só tô usando água só pro supercomputador. Eu acho que eu já terminei todas as pesquisas. Não, ainda não. Falta essas duas aqui, depois só com o observatório. E eu vou pôr o observatório aqui, ó. Ó o espaço aqui. Já era. Vamos chegar. Eu não sei como. Ó, uma fumarola aqui de vapor. Tô perdendo tudo isso aqui porque tá exposto o espaço, ó. Preciso fechar aqui, ó. Mais água pra gente. Toda hora que ele solta o vapor vai embora pro vácuo. Vamos já agilizar essa. Subir até aqui.
aqui, 8. Cadê o observatório? Vamos ver. Precisa estar exposto ao espaço, beleza. Então não precisa ver o espaço, precisa estar exposto, né? Então acho que aqui resolve o problema. Não sei quanto ele gasta de eletricidade, fala nisso. Eu acho que ele gasta mais alguma coisa. Ah, vidro. 2 kg de vidro por ponto de pesquisa. Gasta pouca energia e tem um tubo de entrada de gás. Eita! Pera aí. Vou precisar de vidro. Vidro é fácil fazer. Ah, o Morbizinho morreu. É, quem vai vir aqui? É o... E agora? Tô em dúvida entre o Jonas e o Paulo. Tem que ser o Paulo, né? O Paulo já pegou um, vamos pegar outro com o Paulo. Porra, arregaçou. Vai subir aqui, vai abrir essa parte aqui. Aí eu vou ter que pôr uma porta de ferro, né? Tem ferro aqui perto. Aqui vai uma porta. Eu tô sendo muito... Ixi, olha os meteoros já caindo. Caramba, perdi bastante água nisso aqui, viu? O joguinho me trollou. Eu preciso acessar essa parte aqui também. Por aqui. Aqui vai uma escada. Tá vendo? Se eu não tivesse explorado, eu ainda ia perder mais ainda. E aqui vão utilitários, parede de fundo de rocha ígnea. Aí, fazendo isso aqui. Ele volta à atividade. E analisar, né? Mais 10 de força. Beleza. É isso que eu queria. Era esse o traço que eu queria pra ele. Olha agora como é que ele escava abissalito. Parece alga abissalito pra ele agora. Não tem jeito, vou precisar de vidro, né? Vidro, energia. Por onde eu vou trazer energia? Gasta pouco? Não gasta muito? Tem um tubo que entra, mas entra o quê? O que entra nesse tubo? Não sei o que entra nesse tubo. Não parei ainda pra... Cadê? Tubo de entrada de gás. Será que é oxigênio? É oxigênio. Ele entra então dentro do observatório, né? Ele vai pra... Entra dentro é ótimo, né? Ele entra no observatório. Mas, pô, ele estando de roupinha não precisaria, né? Concentrado aqui agora. Deixa eu ver. Deixa eu cancelar isso aqui. Isso aqui não importa, não.
A água vai estar quente mesmo, o que está aqui dentro não tem nada de especial, tá bem tranquilo. Tá dormente esse aqui agora? Não, vai soltar a última vez. Bom, conseguimos chegar no espaço já, quinto episódio. Infelizmente não vai ter muito o que ser feito, a gente precisa produzir vidro. Tem alguém muito estressado. Ah, Gabriel. Esse estresse todo. Ah, é porque ele tá saindo o tempo inteiro pra. Eu preciso fazer comidas melhores, não vai ter jeito. Eu vou fazer o seguinte: eu acho que se eu. Consumíveis. Cadê? Vou puxar aqui: omelete. É. Ninguém come omelete, só o Gabriel. E vamos quebrar ovo de Dreco. Tem bastante ovo de Dreco para quebrar. Comida. Quebrador de ovos. Aqui vamos fritar cogumelo. E aqui nós vamos fazer omelete. Melhorar essa moral aí. Ela já tá em 70%. Melhorar, pegar aquela comidinha decente. O Jonas também tá perdendo. Tá com 15, mas não tem problema. Esses status aqui mais baixo não tem problema. A Camila Lopes. Beleza. Aí. Já já eu vou liberar o painel de automação já. Quer dizer, o painel não, é a prática da automação. Da logística, desculpa. Ovo de drequinho. Contínuo. Opa, não. Ah, ele parece com 9. Beleza, tem dois pacu ali dentro, eles vão ficar se reproduzindo aí, deixa eles guardadinho aí. E eu acho que é isso. Realmente, esse episódio foi praticamente pra gente chegar no espaço. A temperatura aqui tá diminuindo, não tem problema. Vamos tirar essas coisas aqui de dentro. Eles continuam subindo lá. Eita, cheio de oxigênio poluído aqui. Estamos no canto do mapa. Sabe o que tá faltando? Tá faltando o termonulificador. É isso que tá faltando. Mas já vai chegar lá já. Bom, acho que é isso por esse episódio. Ó, chegou um duplicante, vamos ver. Tem que colocar aqui drequinho plástico, né? É, ainda não liberou. Vamos ver quem é para finalizar o episódio. 5 de aprendizado, construção, 4 de aspirador de pó, aspirador de ar, aspirador de pó é o Maradona. Flatulento, não construtivo. Nossa, só duplicante horrível, horrível, horrível. Um pior que o outro. Aqui eu mantive ligado, né? Porque tá em pressão o tempo inteiro. É bom que aumenta a quantidade de hidrogênio aqui. E é isso aí. Não deu para fazer muita coisa. A gente começou o projeto de isolar a base. Estamos em 97 ciclos, já era para estar isolado. Eu preciso ir atrás de mais planta do frio. Eu preciso encontrar os termonulificadores. Eu preciso fazer um monte de coisa e eu estou pulando etapas. Mas pelo menos já cheguei no espaço. Tá? Já é uma vitória já. Agora manteve lá o vulcão de cobre, mas agora não precisa mais, que ele entrou em dormência. Tá pesquisando aqui. E é isso aí. Beleza. Fica pro próximo episódio então, pra gente
resolver essas pendências aí que falta, e que melhorar ainda mais nossa exploração. Beleza? Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.